Hoje eu estou aqui no Shopping Total. A Laser Spa também tem no Shopping Iguatemi. Eu quero fazer um convite super especial para vocês nesse mês dos namorados. Você sabia que a Laser Spa está com uma promoção maravilhosa? Se você faz uma área de depilação a laser, o seu companheiro ou companheira ganha uma outra área, que pode ser a mesma sua, ou então ele pode escolher uma área no mesmo valor que você fez. Ou seja, os dois acabam saindo presenteados. Então, ó, não tem pra ninguém. Vem aqui pra Laser Spa, a Laser Spa que faz aquela depilação maravilhosa, que remove mais de 95% dos pelos, é indolor e tem uma super tecnologia. A Laser Spa também atende peles morenas e bronzeadas, que é um diferencial, um super diferencial da loja, porque a maioria que faz depilação a laser não atende peles morenas e bronzeadas. Então aqui na Laser Spa você pode fazer a sua depilação em qualquer época do ano, porque em função do aparelho que é usado, um aparelho de alta tecnologia, é muito rápido. Imaginem que para a gente depilar uma axila leva 30 segundos, gente. Muito rápido mesmo, né? A Laser Spa também conta com profissionais altamente qualificados e que sabem exatamente o que estão fazendo. Aqui, ó, é sem dor, sem pelos e muito mais liberdade. Você encontra a Laser Spa aqui no Shopping Total, do lado da Mackenzie, no primeiro piso. E também no Shopping Iguatemi, no primeiro piso, pertinho da Renner. E com a vantagem de ser atendido no horário do shopping. Não precisa faltar o serviço, não precisa adiar os compromissos, porque a Laser Spa está aqui das 10 da manhã às 10 da noite para lhe atender. E também nos domingos. Tem coisa melhor? Então, ó, está feito o convite. Os namorados, casados também, que vierem aqui nesse mês dos namorados, eles ganham o mesmo procedimento para o seu companheiro ou companheira. Está esperando o quê? Para ter mais liberdade e ficar sem pelos. Vem aqui para Laser Spa. Laser Spa.